Olá, meus irmãos, Deus os abençoe no poderoso e eterno nome de nosso Senhor Jesus Cristo. É sempre uma grande honra e para mim um grande privilégio poder estar aqui para nossa conversa diária, sempre ao redor da mensagem, ao redor da Bíblia, porque os dois livros são a mesma coisa. A Bíblia tem sido uma nova Bíblia desde que nós recebemos a mensagem, a luz da palavra para este dia que nós estamos vivendo, e através dela nós alcançamos a fé preciosa, a fé através da qual temos escapado da corrupção que há no mundo e hoje estamos trabalhando pela fé de arrebatamento. A grandeza desse mistério através da fé é que a fé é um dom de Deus e ela só está acessível àqueles pré-ordenados, àqueles aos quais Deus prometeu estabelecer dentro dos seus corações o reino de Deus. E Deus reina em nossa alma através de sua palavra, através da fé na palavra, da revelação que Deus coloca em nosso coração, que vem através do Espírito Santo. Veja, através da qual nós então estamos aptos para fazer a vontade de Deus. Veja, o reino de Deus está entre nós e dentro de nós. Veja, esse reino é um reino invisível, porém real. É Deus governando a nossa vida através de sua palavra. Assim como ele governa o universo, através das leis que ele criou, ele governa toda a natureza, através das leis que ele criou, e dentro de sua palavra existem leis de vida, espírito de vida. Veja, essa é a expressão que Paulo falou, e através desse espírito de vida, ele está governando nossas vidas, porque a palavra de Deus é viva e eficaz, e ela vive por si mesma dentro de nosso coração, haja visto que Jesus disse que o solo já vem preparado de antemão. Veja, e só há uma boa semente, é a que tem germe. É como se nós comparássemos os ovos de galinha, né? Coloque ovos debaixo de uma galinha não fertilizado, que não tem a semente, nada vai acontecer. Mas coloque um ovo germinado, dentro do qual está a semente, e a vida traz para fora aquela semente predestinada, pré-ordenada para a vida. Da mesma forma, nós que estamos esperando nas grandiosas promessas para esse dia, como ele mandou que nós orássemos na oração do Pai Nosso: venha o teu reino, seja feita a tua vontade. E nós temos isso por toda a Bíblia, onde homens viveram a vida, os mistérios de Cristo, sem saber o que estavam fazendo. Mas Deus, através da vida deles, manifestou os seus mistérios, os seus propósitos, os seus planos, para mostrar o que ele faria aqui no tempo do fim, através da semente eleita. Então, temos em São João, capítulo 6, a partir do verso 44, a seguinte escritura: ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou o não trouxer, e eu o ressuscitarei no está escrito nos profetas, e serão todos ensinados por Deus. Portanto, todo aquele que do Pai ouviu e aprendeu, vem a mim. Veja, ouvindo a voz. Veja, não que alguém visse o Pai, a não ser aquele que é de Deus. Esse tem visto ao Pai. Na verdade, eu digo que aquele que crê em mim tem a vida eterna. E eu sou o pão da vida. E esse espírito voluntário, veja, o estabelecimento do reino de Deus dentro das nossas almas está em Hebreus capítulo 8, e onde vem essa grandiosa promessa através da vida, veja, que seria estabelecida, o reino, veja, o domínio, veja, dentro dos nossos corações está em Hebreus 8, veja, porque repreendendo, 8:8, porque repreendendo os lhes diz: eis que virão dias, diz o Senhor, em que com a casa de Israel e com a casa de Judá estabelecerei um novo concerto. Veja, um pacto. Por isso tomamos a ceia. Veja, não segundo o concerto que fiz com seus pais no dia em que os tomei pela mão para os tirar da terra do Egito, como não permaneceram naquele meu concerto, eu para eles não atentei, diz o Senhor. Veja, Moisés recebe a palavra. A palavra é gravada em tábuas de pedra, e essas tábuas de pedra são colocadas dentro da arca,
atrás de um véu, num lugar inacessível. Veja, aquilo era uma pré-figura do que Deus faria aqui, debaixo do conserto feito através do sangue de Jesus, trazendo um novo nascimento, uma nova criação. Veja, e agora através desse novo conserto, agora não mais em tábuas de pedra, mas nas tábuas de carne do nosso coração. Deus tiraria toda a dureza da nossa alma, veja, nos daria um coração de carne, veja, e ali Ele estabeleceria o Seu pacto, ali Ele estabeleceria o Seu reino, ali Ele colocaria a Sua palavra, atrás do véu, veja, lá dentro da alma. E agora, essa igreja, governada pelo Espírito de Deus, a palavra escrita, veja, porque este é o conserto que depois daqueles dias farei com a casa de Israel, diz o Senhor, porei as minhas leis, veja, Ele, no seu entendimento e em seu coração as escreverei, e eu lhe serei por Deus e eles me serão por povo. Esse é o reino de Deus, essa é a promessa, é ali onde nós estamos vivendo hoje. Veja, e não ensinará cada um o seu próximo, nem cada um o seu irmão, dizendo, conhece o Senhor, porque todos me conhecerão, desde o menor deles até o maior. Veja, porque serei misericordioso para com suas iniquidades, veja, e de seus pecados e de suas prevaricações não me lembrarei mais. Veja, dizendo, novo conserto envelheceu primeiro. Veja, ora, o que foi tornado velho e se envelhece, perto está de acabar. Esta é a continuidade das Escrituras, prefigurado através do reinado de Davi, que vivia uma vida sujeita ao grande rei. Veja, debaixo desse poder era que ele governava, era que ele reinava. Um homem segundo o coração de Deus, através do qual Deus podia estabelecer seu reino de justiça, de paz, cuidando dos pobres, dos aflitos, dos necessitados, das viúvas, veja, defendendo as fronteiras. Veja, por isso, aqueles homens que eram gentios vieram a ele voluntariamente, porque dentro deles havia grande revelação de que Davi já havia sido ungido. Ele já estava reinando no coração deles. Veja, antes de chegar ao trono, ele já estava reinando. O mesmo acontece conosco agora. Antes de Jesus sentar-se no trono no milênio, ele já está governando no coração de um povo. Porque nós sabemos que ele é o rei, ele está vindo para tomar o controle, para tomar o poder. Mas antes disso, veja, ele toma o título de redenção. Desce a terra em Apocalipse 10, para estabelecer esse novo conserto. Esse é o grande milagre para esta hora. Veja, tudo começa lá atrás. Veja, quando Boaz encontra Ruth no campo, nosso parente redentor, faz a obra de redenção. Veja, em continuidade, vem o reinado de Davi, um tipo de Cristo, um tipo do rei que está governando agora em nossos corações, e logo o estabelecimento do milênio, um tipo perfeito na vida de Salomão, quando ele teve um reino de paz, simbolizando o milênio. Veja, tudo isso está prefigurado na Bíblia. Então, há uma mensagem chamada Obra é Fé Expressada. Veja, aqui nós temos um grande princípio, veja, através da qual nós devemos nortear nossa vida. A revelação da palavra em nosso coração produz fé. E esta fé produz as obras, que nada mais é do que um reflexo daquilo que está em nosso coração. Esse conserto, esta é a grande obra da redenção, é aí onde nós estamos vivendo. Veja, parágrafo 122, Jesus disse em São João 6, ninguém pode vir a mim se meu Pai não o trouxer. Quando eu vejo pessoas tentando contrariar o Mombrana, contrariar a mensagem, dizendo que a mensagem do Mombrana não está na Bíblia, eles nunca vão enxergá-la, não podem, porque eles têm uma mente carnal, são homens que nunca nasceram de novo, são carnais. Veja, porque essas coisas estão escondidas dos sábios e entendidos, mas reveladas a nós, os pequeninos. Veja, ninguém pode entender em quem está ele ou como é, a menos que lhe seja revelado por revelação de Deus. Então você atua de acordo com a fé nesse reino. Veja,
tem que vir a mim e a ti. Deus tem que colocá-lo ali por revelação e você passa a atuar de acordo com essa revelação. Vejam, aqui vemos claramente que Deus é revelado em Jesus e somente aqueles preordenados para vê-lo, o reinado, o rei, secretamente em nosso coração. Nós queremos obedecê-lo voluntariamente. Ninguém está nos obrigando a nada. Nós não somos marionete, nós não somos produto de uma obra, de uma mente carnal. Nós não seguimos a William Branham, nós seguimos a Jesus Cristo. Através dele, nós obtemos o conhecimento dessas verdades, porque ele é um profeta. Mas nós estamos aqui para seguir a Jesus, a sua palavra, voluntariamente. Ninguém nos obriga, ninguém nos submete, ninguém nos subjuga, ninguém nos obriga a nada. Porque dentro da nossa alma há um reinado. Quem está reinando? William Branham? Não. É Jesus, o Espírito Santo, através da palavra. William Branham foi uma ferramenta para mostrar essas verdades para nós. Sem essa mensagem, nós não entenderíamos isso. Mas através dela, com mente profética, sabemos o que Deus está fazendo nesta hora. Veja, esteja certo de ler essa escritura, São João 6,44, acabei de ler, né? Veja, assim sendo, nenhum homem pode vir a mim se o meu Pai que me enviou não o trouxer. Veja, e todos os que o Pai me tem dado viram a mim. Isso é predestinação. Veja, eles o reconhecerão. Nenhum outro homem pode fazer, nenhuma outra pessoa, não importa quão boa seja, tem que ser revelada a você. Então você vê quem é Jesus Cristo. Veja, agora aqui está um plano predestinado claramente à vista. Tal como qualquer outra semente, a palavra de Deus é uma semente e tem que ter o terreno preparado de antemão. Se você semeia semente e simplesmente as atira na terra, veja, não fará nenhum bem. As aves as comerão. Veja, se você as atira entre cardos e espinhos, estes as sufocarão muito logo. A palavra de Jesus disse assim, São Mateus 13. Veja, de maneira que o terreno tem que ser preparado. Primeiro, assim sendo, Deus, em sua soberana graça, prepara o coração primeiro, veja o pacto, o conserto. Essa é a grandeza, veja. Ele te preparou antes da fundação do mundo para receber a Ele nesta era, o reino. Essa é a graça, veja. Aqueles grandes valentes expuseram suas vidas, não eram obrigados, voluntariamente se colocaram diante do Rei, veja. Expuseram suas vidas, porque tinham revelação. Sabiam que Davi já recebeu o óleo da unção. Jesus já está ungido. É Ele que vem para governar. E é a Ele que nós estamos servindo. E esse reino está em nossa alma. E nossa coragem agora é para defender sua palavra. Veja, o reino está sendo estabelecido. Veja, e Ele conheceu a você antes do seu pré-conhecimento. Por seu pré-conhecimento, e lhe ordenou para a vida eterna. Ele conhecia você e, portanto, lhe preparou o reino, o terreno, o pacto, o conserto. Veja, por esta razão foi que você cambaleou fora dessas coisas e cambaleou para aquilo que você tem agora. Era Deus lhe guiando ao lugar que Ele havia ordenado para que você estivesse. Veja, se esse terreno não está preparado de antemão, ele não pode crescer. E essa é a razão pela qual a semente da fé, quando você está pregando fé, e vê o discernimento do Senhor, e vê o que sucede, e todos os dons da Bíblia operando, as pessoas operando, dizem, oh, aleluia, eu creio. E vem e se encontram decepcionados. Veja, o terreno tem que ser preordenado, e você sabe quando ela faz contato com ele. Essa é a Bíblia. Porque muita gente já está decepcionada com a Bíblia, com a mensagem, porque o coração não foi preordenado, preparado, mas nós, voluntariamente, estamos servindo ao Rei, estamos aqui nos colocando por Ele, nós sabemos, já Ele vai governar a terra, essa é a profecia, esse reino não será abalado, não passará para outros, é para os preordenados, os filhos do reino, os mansos, as ovelhas, os humildes de espírito, os que choram e que gemem, desejando ser revestidos da imortalidade. Deus te abençoe, Deus te ajude, aperta aí o sininho, no caso não foi inscrito ainda,
e deixe seu comentário. Vamos em frente. Deus te abençoe. Em nome de Jesus. Amém.